Aê, galera! Ontem fomos muito bem recebidos ao Alasca, nosso primeiro dia aqui nesta terra. E olha só o pôr do sol que nos abraçou ontem no lago que ficamos. E hoje vamos ficar aqui aos pés de um lindo glaciar e essas montanhas aqui pertinho de Valdez. E o glaciar maiorzão tá do outro lado, como você pode ver aí, esse que tá aparecendo agora. E a gente tá aqui, nosso campinzinho tá pronto hoje aqui nos pés da montanha, nos pés do glaciar. A Mari tá fazendo um purê de batata, vai fritar uma berinjela, fazer o que mais mesmo? Hoje é isso. É isso, porque não tem arroz. Te busco arroz e não tem. Nada, eu vou fazer um escondidinho com legumes e uma berinjela empanada à parmegiana. E aí amanhã a gente vai dar um rolê lá pro Valdez, que já fica já no oceano, né? No Oceano Pacífico. Caçar aí umas baleias orcas, alguns icebergs. Bem, estamos aqui na cidadezinha de Valdez, que é uma cidadezinha portuária, onde você consegue fazer vários passeios aí pelo mar, pelo Oceano Pacífico aqui da parte do Alasca, que são passeios bem legais, mas são muito caros, então a gente não vai fazer. E aí tem uma parte histórica da cidade que algumas décadas atrás foi invadida por um tsunami e o tsunami destruiu tudo por lá. Aqui é a nova cidade. Eles tiveram que reconstruir tudo. Reconstruíram tudo, ou seja, os caras são guerreiros, né? Essa região do Alasca é muito irada. A estrada que chegando aqui na cidade passa por várias cachoeiras, montanhas. Cara, é realmente muito linda essa zona. Depois, pelo passeio no glaciar, paramos aqui nessa trilhinha pertinho da estrada, que é do ladinho do rio, para nós fazermos o nosso maravilhoso e delicioso almoço. Olha que rio lindo! Esse rio aqui é morada do salmão rei, um salmão maravilhoso. E onde tem salmão, talvez tenha urso, né? Ia ser legal encontrar o ursinho aqui. Olha a Mari fazendo nosso almorcinho aí dentro do carro. O que você tem a falar sobre isso, Gati? Melhor fazer lá fora, né? Mas o clima hoje tá meio instável, então resolvemos cozinhar aqui dentro. Um almoço mais simples, porque não tem muito espaço, mas nosso carro permite esse luxo. Essa é uma possibilidade bem bacana aí pra galera que tá se organizando pra fazer uma grande viagem. O nosso carro é um carro pequeno, comparado com os RVs, com os motorhomes que a galera usa. Mas pra fazer viagens grandes é bacana ter um carro menor. Então a gente dorme em cima, né, pra quem não sabe, e pode dormir dentro também. Dentro é um pouquinho mais desconfortável, mas é possível. Da mesma forma que a gente pode cozinhar dentro do carro e cozinhar fora do carro também. Então estude essa possibilidade com o seu veículo, você que vai fazer uma grande viagem. Porque inúmeras vezes nós tivemos que usar a parte de dentro. Em relação a dormir, a gente dorme mais ou menos 50% dentro e 50% em cima. Isso faz você economizar muita grana, porque muitas vezes numa cidade
Ao invés de você ter que ficar num hotel, você estaciona em qualquer lugar, dorme aqui dentro e tá tudo certo. Exatamente. Se você tiver qualquer dúvida em relação a isso, a um lance de dormir dentro do carro, dormir fora, fazer as coisas tudo fora do carro ou dentro do carro, põe nos comentários aqui embaixo do vídeo, no nosso canal do YouTube, e aí a gente responde tranquilamente, beleza? A gente troca essa ideia e tira as suas dúvidas. Se você é como a gente, que adora uma farofa e tá morando fora ou tá viajando fora do Brasil e morre de saudade, uma boa dica é usar a farinha de rosca para fazer a farofa. Fica um pouquinho diferente, mas quebra um galhão e dá para matar um pouco da saudade.